Olá, eu me chamo Sinaldo Marques, moro em São Paulo, Brasil. Faz aproximadamente 6 meses que comprei este modelo ATC de 16 brocas com magazine de 9 brocas, importado da empresa TecPro. Recebi todo o suporte, desde a instalação até algumas dúvidas com o programa. Trabalho atualmente com marcenaria em geral e essa máquina conseguiu alavancar a velocidade do processo de produção e usinagem. Posso cortar cerca de 40 chapas por dia rapidamente, com medidas exatas e adiantar a furação dos móveis. É uma máquina que traz alta produção para a sua empresa e, sem dúvidas, recomendo a TecPro para os futuros compradores.